Aí, galera, vem um bico de aço, viu? Primeiro do dia. Eu vou oferecer especialmente ao meu amigo Diego, o Borvoado Cobra. Vai pra Bujão de Picuí. Novinho de Picuí, cabo testado. Vai pra meu amigo Raul, de Coronel. Vai pra L de São Vicente, Léo de Parelhas. E pra geral aí, França de Parelhas, Toquinho, que agora tá armado com um cachorro de caça. E pra geral aí, Azulão Bico de Aço.